Ele tá esperando o seu grito pra mandar o carro, tá vendo? Tá vendo? Fala, rapaziada, começando mais um vídeo aqui do canal. Hoje vamos mostrar aqui o emborrachamento das partes internas. Ele tá fazendo isso aqui por quê? Porque tá com tempo livre aí, o rapaz tá sozinho, não tá fazendo nada. Então ele já vai passando por aqui que acontece. Muita gente vai falar, mas o diferencial que ela traz, o agregado, ele vai ser removido. Nós vamos pintar ele de black piano. E a parte de baixo todinha dela vai ser emborrachada também. Beleza? Eu já tô falando que já vai ter gente que vai falar: ah, mas não tirou o agregado. Ah, tá pintando o flexível. Esse flexível aí tá velho, vou trocar. Porque você viu o que aconteceu do meu Opala, né? Estourou lá, quase que eu bati o carro. Então, isso aí vamos arrancar ele fora. Colocar dois flexível novo, depois de pronto. E enquanto isso, já passa o emborrachamento. Entendeu? Tá dando um tempo aí, tá sobrando tempo, já vai mexendo na cara, mano. Aí semana agora aqui a gente já vai tirar fora o agregado diferencial, vamos pintar ele de black, piano, filé. E o diferencial já vou abrir ele e trocar óleo, vamos trocar juntinho a cortiça ali que troca, entendeu? Colocar os parafusinhos zincados novo. E por enquanto é isso aí, ó. Já vai adiantando o serviço, né? Você quer emborrachamento branco. Eu não vou pintar de tinta embaixo não, pra ficar igual de fábrica, que não sei o que, não. Vou passar emborrachamento. Batida de pedra. Bateu pedra ali, já amortece. Passou duas, três mãos já. E é isso aí. Cada hora um pouquinho, sempre mexendo. O importante é isso aí, entendeu? Já, já, a brutona tá top. Aí, a parte de baixo, vamos passar, só lembrando. Vamos passar todinha, vamos refazer todo o percurso de tubulação de combustível e tubulação de freio, tá? Tudo caninho zincadinho, filé, diferencial top, as rodas top já. Eu tô vendo aí, eu vou colocar quatro pneus Cooper Cobra nela, pra ficar um negócio bruto, né? Porque nós somos brutalidade. Então pra fazer trem minha boca a gente nem faz, beleza? Motor também, semana aqui vamos pegar firme nele, pra deixar ele filézinho e assim vai. Vou atrás do tapeceiro para ele fazer a correria lá da tapeçaria. E é isso aí. Devagarinho sempre. Sempre mexendo na cara. Ó. E tá aí, ó. Essa parte aqui vai ficar toda escondida, né? Mas não é por causa disso que você vai deixar ela sem proteção. Passando a batida de pedra aí. Lembrando que os paralambas são parafusados, tá? Eles não são soldados. Mas muita gente solda, ó. São parafusados. Tanto da cara quanto do Opala, ele é parafusado. Para quem tava com dúvida aí, o que fazer, passar por dentro do paralama
e por baixo do carro. Tá aí, batida de pedra, KPO. É isso aí. Beleza? Vamos que vamos. Caravó bruta. Tá saindo, pessoal, ó. A frente aqui já falta acertar, já passou aqui já. O cofre dela vai ser também todo feito. Beleza? E vamos que vamos. Ah, ela vai ser 4 cilindros, tá? Muita gente tá falando, ah, e o 6 cilindros, que não sei o que não. Vamos fazer 4. 4 que é o 4 que é o bruto. Tá aí. E é isso aí. Emborrachamento da Caravan bruta. É nóis. E aí? E aí, rapaziada? Mais um vídeo do Opala nas ruas, finalizando aqui. Como você viu, vocês viram aí? Eu não acredito que você foi finalizar o vídeo de noite. É. Você vê como que é a correria, né, Miguel? Olha o céu! Tá preto, é já tá preto, já tá noite. Já tô com calça de dormir, porque tá frio, né? É, tá, deixa eu terminar. Primeiro tinha que ficar frio, né? É. O primeiro, ainda bem. Então, pessoal, finalizando aí mais um vídeo do canal Opala nas ruas. É verdade? É isso aí. A Caravan, estamos fazendo o emborrachamento dela, tá? Tudo é interna. Não foi ontem? Tá fazendo hoje lá. A parte de dentro dos paralamas. Essa semana aqui, eu falei com o Wolverine lá. Tem que tirar o diferencial. Tem que tirar o agregado. É. Vai tirar o diferencial, tirar o agregado, pintar de preto black piano, que fala, aquele preto bem brilhoso. O diferencial. Vou trocar os flexíveis, né? Que passou o KPO por cima lá. Vamos trocar os flexíveis. Vamos fazer toda a linha de freio. Com aqueles caninhos galvanizados, né? Amarelinho. E é isso aqui, pessoal. Por baixo vai ser passado tudo também. E aí vai sendo cenas do próximo capítulo, tá? É, assim que fazer toda a parte de baixo, toda a interna, tudo, aí que vai fazer a finalização da pintura dela. Monta paralama, monta capu, que eles vão fazer também amanhã, paralamas e capu, né? Vamos lá filmar. E finalizando, vamos mostrar o resultado, como ficou. Beleza? Muito obrigado por acompanhar o canal mais bruto da internet. E se você não participou ainda, tem tempo de participar da rifa do Opala Rabo de Peixe, beleza? O link do grupo tá aqui, na descrição eu vou deixar, o WhatsApp também. Você entra lá, tá acabando, deve ter uns 30 números só. Acabou, fechou, a gente já sorteia. Eu acho que vai sortear na semana que vem, beleza? Dia 27/2, vamos sortear ele. E quem ganhar vai levar o carrão por apenas 50, beleza? Um forte abraço, muito obrigado a dar essa moral pra nós aí. Curta, compartilha, tamo junto aí. Opala nas ruas, né, Miguel? Finaliza o vídeo aí, vamos ver se você sabe ainda. Se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha. Também não deixa de deixar nas redes sociais, aí você não vai perder nenhum vídeo. Clica naquele botão vermelho escrito inscreva-se, aperta, ativa o sininho, o joinha. Opala nas ruas.